Șef bancar Fratelin David Dias mandati declara, președintele Republicii l-a demitit șef cazi militar Coronel Reinelde, mai pe Coronel Macusu a tu rezigna an. Tuir informação ne bespalha e a público catac, Presidente da República, José Ramos Horta, hau demissão urgência ba Coronel Reinelde Cortarel Guterres da Silva, tamba moço na salak e a ordem serviço, no mos processo conaba foti decisão sira. Chefe bancário Fretelin, David Dias Mandati HTT, chefe Estado, José Ramos Horta, la demiti chefe Casa Militar Palácio Presidencial, né? Mai be, Coronel Macusu ato resignaang. Lá dimiti, mas parece-me que nem houve nenhuma resignação. Então, se ainda não houve nenhuma resignação, então, parece-me que o presidente da República, lá cima, explicação não é coronel Reinelde Halubá, mas não sabe, desgostoso. Então, em vez de presidente da República, Maca, halo ninia halo dimit oto sane ya nia husi ninia fatine ni antisipatia podi husu ninia resignação husi fatine ba agora precedência nebe halo com que coronel Reinelde de angata husu ninia resignação tande it kata ihabe presidente da república nia palácio ne iha critérios de segurança. Critérios de segurança é, né? Obriga EMA para outro tuir critério de, né? Atutama e a Palácio Presidencial. Claro que a fatin outro tem que as regras de jogo. Regras de jogo, né? Halo com que IDNBE MACBELE, IDNBE MACLABELE. Democracia não é los, mas lá os ultrademocráticos. Ah. Democracia não é limita para itatuir lei ou ordem. Então, Coronel Reinelde tenta atu implementa critério neva. E balo en bala contente, obriga an, atu Coronel Reinelde tem que chamar atenção. E quando chama atenção em Denema, bato o fale. E a presidente da República, presidente da República, lá investigação lolos, parece que lá repreensão bot, e rodida, né, Coronel Reinelde tem que uso de resignação. Antes, né, jornalista Sira tenta uso do chefe de Estado José Ramos Horta, razão de demite chefe Casa Militar, Coronel Reinelde Cortarel Guterres da Silva, chefe de Estado rejeita o comentário. E a tempo para, chefe de Estado Maior FF de Teli, Tenente General Falo Ratelaik, se nomeia veterano Ida, Rodi substitui Coronel Reinelde Cortarel Guterres da Silva, mas bem se halo ulo consultação com a entidade relevante Moloch Nomeia. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.